Pouco tempo depois da penhora, arrebenta o caso Guimar, ou dos Quinhentinhos. Numa busca à casa do árbitro, a polícia judiciária encontra a fotocópia de um cheque de 500 contos, emitido pelo presidente do Leça, que na época anterior se sagrara campeão da 2ª Divisão, depois de um jogo em que Guimar cometera muitos erros. O árbitro é detido e no mesmo dia a PJ faz buscas na casa de Reinaldo Teles, braço direito de Pinto da Costa. As investigações do caso Guimar tinham começado depois da publicação de um artigo do jornalista Marinho Neves. Corruptos e bem pagos, descrevia uma vasta teia de corrupção e explicava como eram feitos os pagamentos para comprar resultados. No final, só os dirigentes do Leça e Guimar foram condenados. O Reinaldo Teles foi apanhado numa escuta telefónica em que falava dos célebres quinhentinhos, que eram os 500 contos que o presidente do Leça tinha que dar ao Guimar, e estava envolvido, portanto, isso era um indício de que ele estava envolvido em algumas situações e foi constituído arguído por causa disso. Mas passado algum tempo, inesperadamente e sem ninguém entender, o Reinaldo Teles passou de arguído para a testemunha da acusação. Ninguém entendeu, nem eu entendi, nem percorri, são coisas da justiça. 2 anos depois, outro árbitro, outro caso. Carlos José Amorim Calheiros, conhecido por Carlos Calheiros, faz uma viagem ao Brasil com a família através da agência Cosmos, que tratava das deslocações do Futebol Clube do Porto. A fatura, em nome de José Amorim, é paga pelo clube. O Ministério Público confirmou ter existido corrupção no caso Calheiros, mas não conseguiu provar que a viagem fora paga em troca de favores ilícitos. O combate àquilo que Pedroto designava por hegemonia de Lisboa faz-se em duas frentes. A Associação de Futebol do Porto passa a controlar o importante setor da arbitragem. Anos depois, iria falar-se do sistema. O que é o sistema? Doutor, olha, é um conjunto de relações, de cumplicidades, e tem a ver com aquilo que é poder no futebol, que é o verdadeiro poder, que é a arbitragem. Numa estrutura, de facto, que é uma autêntica autocracia, neste momento tem duas caras, o Sr. Pinto da Costa e o Sr. Major. Por outro lado, desenvolve-se uma estratégia de confronto. Pinto da Costa mantém um confronto quase permanente com os organismos desportivos e até com árbitros. Os homens do apito sempre o temeram. De muitas conversas que tive com colegas meus, as referências que eram efetuadas é pá, o homem lá de cima, se a malta se porta mal, dá cabo da gente. Ora, um árbitro já está retirado, internacional, uma vez dirigiu o Futebol Clube do Porto Benfica, foi o seu primeiro derby, o primeiro clássico que arbitrou no Estádio das Antas. E aos 20 minutos de jogo, o capitão do Futebol Clube do Porto naquele tempo, João Pinto, cometeu uma falta sobre um jogador do Benfica que justificava cartão vermelho. Objetivamente, era cartão vermelho. E o árbitro mostrou-lhe o cartão amarelo e o jogo prosseguiu. No fim de semana seguinte, encontrámos-nos no mesmo hotel, ele ia para um outro jogo e eu para ele, disse, epá, a semana passada não mostraste o cartão vermelho ao João Pinto, porquê? E eu disse, tu és maluco, no Estádio das Antas, mostrar o cartão vermelho ao capitão do Futebol Clube do Porto, 20 minutos de jogo, eu não sou maluco. Para defender os superiores interesses do Futebol Clube do Porto, ele é capaz de tudo. Tudo implica o quê? Tudo. Coisas impensáveis aconteceram já. Um Porto-Benfica em 91 ficou célebre. Não conseguimos entrar na cabine, porque a cabine tinha um cheiro de tal maneira agressivo e intoxicante que não era possível estar dentro da cabine. Tivemos que nos equipar no corredor, num corredor dos balneários. Depois, no intervalo, naquele túnel do inferno, como eu lhe chamei, porque não foi só naquele jogo, em muitos outros jogos eu sentia pressão verbal, não é? Com empurrões e tudo isso, frequente, frequente. Da parte frequente. De quem? Da parte do staff ligado ao futebol. O árbitro saía, acompanhado normalmente pela polícia, mas as pessoas
em cima da polícia e eram pontapés e burros, tudo aquilo que era possível fazer foi feito num ambiente terrível. Também os profissionais de informação são alvo frequente da fúria de adeptos. Do golo do Famalicão, ponto final nesta transmissão. Paulo Martins, e este será mesmo... Uma agressão aconteceu em direto na RTP no fim do jogo, Porto-Famalicão, em 93. Um, para a história fica mesmo este resultado, para si os votos de uma boa semana de trabalho, boa noite. Mais de uma dezena de jornalistas foram intimidados ou até agredidos quando cobriam acontecimentos relacionados com o Futebol Clube do Porto. Os poucos que apresentaram queixa, como Marinho Neves, viram os seus processos arquivados. Também políticos sofreram na pele a violência dos portistas. Em março de 2002, Rui Rio precisa de escolta policial para sair da Câmara do Porto, cercada por adeptos vindos de uma manifestação contra a suspensão das obras do estádio. Umas vezes em representação oficial, muitas outras a título privado, autarcas, deputados, ministros e primeiros ministros de várias cores políticas e até presidentes da República partilharam momentos de glória com Pinto da Costa. Uma relação privilegiada com o poder resulta em benefícios de vária ordem, por exemplo, conseguir que um certo diretor de jornal vá a tribunal. O Paulo Portas já tinha faltado um sem número enorme de julgamentos. E ele falou, até penso que foi era do PSD, falou, queixou-se, e o ministro disse, mas isso não pode acontecer, então se não pode ser ministro, veja se me consegue resolver o problema a trazer o gajo aqui assim, para ele responder ao juiz. Pronto. E foi quando, naturalmente, o ministro terá dado instruções a quem de direito para o juiz mandou a polícia daqui foi lá buscá-lo. Às 6 da manhã, às 9:30, estava ele a entrar aqui no tribunal na Rua do Bolhão. A relação do Sr. Pinto da Costa com o poder político no Porto era uma relação, de facto, de mando, de autoridade, e que eu sempre achei ilegítima. E, como se sabe, tinha componentes políticas, mas teve componentes de favores mútuos, de... É aqueles favores mútuos que o futebol dava. Quando Rui Rio é eleito, está a ser construído um novo estádio. Rio levanta a suspeita de um alegado favorecimento do anterior executivo camarário ao Futebol Clube do Porto, que graças a uma permuta com a autarquia, ficara com terrenos para habitação, comércio e escritórios. O processo corre ainda hoje em tribunal. Em dezembro, em vésperas do lançamento da sua biografia oficial, o apito soa para Pinto da Costa. O presidente portista está na Galiza quando a polícia lhe entra em casa com um mandado judicial. O Ministério Público não tem hoje dúvidas de que Pinto da Costa foi avisado da operação. O presidente